Olá pessoal, hoje eu vou apresentar duas dicas para vocês preservarem a Spring de vocês, tá? Bem fácil. O que acontece? A maioria das Springs, elas vêm com uma folga no magazine que faz esse barulhinho aqui, ó. E é muito chato. Solução simples e barata. Vocês vão passar numa loja de autopeças e vão comprar um O-ring. Levem o magazine e comprem um O-ring que entre, que não caia. Tá? Pode ser até bem justinho. E vocês vão colocar aqui, sem cola, sem nada. Ah, mas ele coloca aqui, ele sobe, não tem problema. Tá? Ele sobe porque há uma inclinação. Se o tubo fosse reto, ele ficaria aqui, né? Não tem problema. Colocou aqui. Resolvido o problema, tá? Vão pagar aí 30, 40 centavos um O-ring desse e vocês vão resolver um problema com zero custo quase, né? Tá bom? Então, ó, essa é a primeira dica. Segunda dica. Vocês estão lá tirando coisa e tal, tá, e puxa slide, tiro, puxa slide, tiro, puxa slide, tiro, e daqui a pouco vocês no seco. O que acontece? Pode acontecer de vocês quebrarem essa peça aqui, interna, o batente, que em algumas springs é de plástico, em outras é de antimônio, que é uma liga de metal fraquíssima. Tá? Ela não aguenta muito impacto. Só que ela é de baixo custo, então as pistolas são feitas com isso. Assim como usar a máquina, né? No, nos slides de metal, que não é o caso esse aqui, que é plástico. Tem como resolver? Tem. Simples. E eu vou mostrar para vocês. Antes de mostrar, eu vou explicar. Muita gente já deve ter notado que quando eu vou puxar o slide, eu passo a pistola, a arma para a mão esquerda e engatilho com a direita e depois retorno. É que eu tenho um pino no cotovelo e eu tenho pouca força na mão, então eu não consigo. Né? Então toda vez que eu engatilho, né, eu faço essa mudança para a mão. Tá? Bom, não sei se vocês estão vendo aqui, ó, tem um disco de madeira forrado com jeans e um cilindro de alumínio que já está todo amassado, tanto tiro. Eu vou disparar ali, mas antes eu vou dar uma pausa que eu vou municiar o carregador, certo? Já volto. Bom, pessoal, magazine municiado. 12 bebês, vamos contar para ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tá? Carregador no lugar. Arma destravada. Não me acompanhe. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito, nove, dez, onze, doze. Acabou. Não vou puxar o slide de novo, porque eu já dei os 12 tiros. O magazine está vazio.
Ou seja, eu evitei o 13º disparo em seco. Então isso vai preservar a pistola. Ah. É difícil? Não é. É questão de habituar. Tudo é hábito. Tá? A gente escova os dentes depois que faz as refeições ou quando acorda, enfim. É hábito. Tá? Então, mentalmente, habituem a contar mentalmente. Ah, pegou uma 24/7, que são 24 bebês. A minha da Cyberganta tem 24. A capacidade dela. Eu conto 24. 25º seria em seco. Então, dei os 24 tiros, retiro o carregador. Vocês vão aumentar a vida útil da pistola. Imagine aqui, ó. Vocês têm 12. A cada 12, se vocês derem um tiro seco, a cada 120 ou 10 cargas, vocês vão dar 10 tiros secos. E assim por diante. Então, tá aí a dica, tá? Espero ter ajudado. E qualquer coisa, coloque nos comentários aí. Um abraço a todos e até o próximo vídeo.